Sim, senhor. Todos eles foram matados. Essas pessoas aqui, elas foram presas com uma pequena quantidade de droga e foram levadas até a delegacia da cidade operária. E na cidade operária, o delegado disse que não poderia ficar porque tem uma norma da justiça que só quem pode resolver esses casos é o juiz de plantão. Nós trouxemos aqui para o fórum, a juíza de plantão não está presente, nós não sabemos o motivo, por circunstâncias, porque ela não está. Mas é fato que ela não está. A assistente dela tentou contato com ela, não conseguiu. E a viatura, que é pública, paga com dinheiro público, a gasolina pública. Esses policiais são servidores públicos, pagam o salário com dinheiro do Estado. Estão impedidos de trabalhar desde as 21 horas até agora, já são 2h05 da manhã.